Irmãos, bom dia! Que Jesus abençoe-nos a todos nós. Na sala principal de uma mansão em Paris, um grupo de senhores elegantes observava em silêncio uma garota de 14 anos, Julie Boudin, que está sentada em frente a uma mesa redonda e segura um estranho objeto. Uma cesta com lápis encaixado na borda que risca letras em espiral. Cada palavra é analisada atentamente por um dos homens, a garota parece não saber porque os adultos olham para ela tão concentrados. Volta e meia, ela sorri, faz algum comentário engraçado. Suas mãos, porém, desenham no papel frases e frases que em poucos meses irão fundar uma nova filosofia, o Espiritismo. Publicado pela primeira vez em 1857, o Livro dos Espíritos foi organizado em cerca de 20 meses pelo professor francês. Polite Leon Denizar Rivaio, que coordenou longas reuniões com médiuns, fazendo perguntas a eles e colhendo respostas que acreditava vir dos espíritos. Dos vários médiuns que contribuíram para o livro, três garotas queremos destacar para vocês, meus queridos irmãos, eram Julie e Caroline Boudin, de 15 e 18 anos, respectivamente, e Ruth Jafé, de 20 anos de idade. Organizando as respostas para 501 perguntas sobre o universo, Kardec sistematizou a novel doutrina e a visão de mundo do Espiritismo, fazendo dele muito mais que uma diversão da burguesia parisiense. As respostas que Caroline e Julie psicografavam eram revistas, analisadas e muitas vezes comparadas a outras mensagens. Na fase de revisão, a média que mais contribuiu foi a senhorita Ruth Jafé, uma média sonâmbula que tinha 50 cadernos com mensagens psicografadas. Para Rivaio, a revisão era necessária, primeiro, por causa da dificuldade em se entender o que os Espíritos diziam. Segundo, porque para ele os Espíritos não eram donos de toda a sabedoria do universo. Um dos primeiros resultados de minhas observações foi que os Espíritos, não sendo senão as almas dos homens, não tinham nem a soberana sabedoria. Nem a soberana ciência, que seu saber era limitado ao grau de adiantamento e que a opinião deles não tinha, senão, valor de uma opinião pessoal. Escreveu o codificador. Por isso, meus queridos irmãos, Kardec afirmava que muitas mensagens de entidades eram ignoradas ou por terem gracejos ou por não fazerem sentido, também por esse motivo, quanto mais médios participassem da composição do livro seria melhor. Segundo ele, mais de dez médios contribuíram na primeira edição da obra. Quando o Rivaio acabou de editar as perguntas, surgiu um problema: qual seria o título e quem deveria assinar a obra? Como não se considerava seu autor e sim um organizador e sistematizador deu o um nome óbvio, Le Livre dezepri o livro dos Espíritos. Mas alguém precisava assiná-lo. Rivaio consultou a espiritualidade e o entidade de nome Zéfiro deu a ele o nome de Allan Kardec, porque se tinha sido o nome que ele teve em existência passada nas gálias. Como sacerdote druida. Assim surgiu o nome do fundador do Espiritismo, Allan Kardec. Em 18 de abril de 1857, os primeiros exemplares saíram da tipografia de Biot em Saint-Germain-en-Layne, cidade vizinha a Paris. O livro Rapidamente Correu o Mundo. Provocando protestos de padres e cientistas céticos, mas atraindo a atenção de multidões que entraram em contato com Kardec. O fundador do Espiritismo viu que seu trabalho ainda não estava terminado. Eram tantas novas revelações que ele decidiu revisar mais uma vez e estender o livro a segunda edição, a definitiva, contém mil e dezenove perguntas. A última pergunta delas é, o reino do bem poderá um dia realizar-se na terra? A resposta é que o bem reinará na terra quando entre os espíritos que vêm habitá-la, os bons predominarem sobre os maus. Então, eles farão reinar na terra o amor e a justiça que são a fonte do bem e da felicidade estava criado então meus irmãos o livro e com ele uma nova era era inaugurada para toda a humanidade a era espírita a era da fé raciocinada então paz e que Jesus amanheça em nossos corações. Um beijo na alma.